Paz e graça, pessoal, eu estou aqui mais uma vez para fazer mais um vídeo. Antes de começar aqui este vídeo a comentar sobre o tema, se inscreva aí no canal se você não é inscrito, deixe o seu like, compartilhe este vídeo, que pode ser de muita importância para outras pessoas. Se você tem interesse em estudar a língua hebraica ou a língua grega, é só falar comigo, eu estou dando aula de grego e hebraico online. Eu vou deixar aqui na descrição do vídeo tanto o meu Facebook quanto o meu WhatsApp, certo? Se você quiser se comunicar comigo para saber como é. Bem, o curso de hebraico e grego juntos, ele tem um valor promocional, certo? Então, se você tiver interesse, é só comentar aí abaixo ou pegar aqui na descrição meu número do WhatsApp e falar comigo, beleza? Vamos ao vídeo. Bem, eu quero fazer um vídeo em relação a algumas coisas que as pessoas andam falando por aí sobre a expressão do nome de Deus, né? Dizem que o nome de Deus, a pronúncia é essa aqui, ó. Iau. Observe, Iau. Eles se baseiam em quê? É o seguinte, a abreviação do nome de Deus no dicionário hebraico, por exemplo, de Strong, ele traz dessa forma aqui, ó. Essa forma aqui ele traz, certo? Na página 3050, se você tiver a Bíblia palavra-chave, você pode consultar. Ou se você tiver os números de Strong na sua ou no seu celular, num aplicativo, certo? Ele vai trazer essa forma aqui, você pode consultar, essa forma aqui. Aí o que o pessoal estão falando? Estão falando que essa letrinha aqui, esse Tzinho aqui, pequeno aqui, né? Eu deixei ele maior, esse aqui, ele tem pronúncia de au em hebraico, certo? Então, como ele tem pronúncia de au, então é iau, a pronúncia do nome abreviado. Porém, isso tem base mesmo? Eu vou fazer aqui algumas aplicações, peguei aqui algumas palavras para ilustrar, mostrar a vocês como é que funciona no hebraico essa questão. É o seguinte, eles se baseiam nesta gramática aqui. Essa aqui, ó. Essa é a gramática do Gordon. Acho que é Gordon Shaw, né? Essa aqui. Na página 11, né, vai ter aqui um comentário, né? Que o Gordon ele vai fazer aqui, ó. Sobre o Kamatz, que é essa letrinha aqui. É o nome dela, Kamatz, tá? Então o que aqui tem? Kamatz, A longo, este som é oco, tendendo para o. E se usa muito quando precede a sílaba tônica, certo? Isso aqui é o que o Gordon ele está falando aqui, né, em sua falando sobre essa letrinha aqui pequena, que é essa aqui, certo? Essa é a gramática. Então o que esse pessoal estão falando? Olha, como o Gordon, que é um especialista no hebraico, ele diz que esse som ele tem som de A, mas ele tende para o O, então é au. Então, como a abreviação do nome de Deus é escrito assim, então a pronúncia é Iau. Será mesmo que é assim? Bem, a escrita do nome de Deus, como você acha no dicionário, a abreviação do nome é realmente dessa forma. A abreviação, certo? O que ocorre? Alguns especialistas na área do hebraico, eles vão falar sobre essa letrinha aqui, que é o Kamatz, né? Ela é chamada de Kamatz quando tem som de A. E quando tem som de O, ela é chamada de Kamatz Hatuf. Essa gramática aqui do gramático Allen, né? O Allen, cadê aqui, ó? Allen P. Roche, né? Ele vai falar que essa letra aqui, ela é tanto longa, ela vai ter a sua participação dentro das vogais longas, quando ela tem o som de A, como em cal, observa. Cal, esse A ele é elevado, ele é longo, mas quando ela é usada como O, ela é chamada de Kamatz Hatuf e tem um som breve, por exemplo, num som como em pó, né? Pó você vai achar ali O, rápido, né? Então ele vai dizer que essa letra ela não tem os dois sons na mesma letra. Au, não. Ele vai dizer que ela tem pronúncia de A e tem pronúncia de O. E existem regras para você saber quando a pronúncia é A e quando a pronúncia é O. Eu vou mostrar aqui uma regra, certo?
O PJHQL aqui, nesta gramática aqui, ó, de hebraico, certo? Ele vai falar a mesma coisinha, certo? A mesma coisinha. Outros gramáticos aqui, como Renato Gusso, né? Ele faz uma classificação dessa letra como A longo, né? E como O nas suas formas, adentrando ali nas vogais breves, certo? O Tomás, né? O Tomás, ele também vai fazer basicamente isso também. Então, eu tenho aqui vários especialistas na área do hebraico que vão dizer isso, certo? Então, o que ocorre? Existe uma regra para essa letra ela ter som de A e ter som de O. Ela nunca tem som de AO junto. Nunca, eu nunca vi isso, certo? Ela sempre tem som de A ou som de O. Ok. O que ocorre? No hebraico existe a questão da divisão silábica. E o que ajuda a você a saber se isso aqui é A ou é O é a divisão silábica, é uma das regras, certo? Como é que funciona a divisão silábica no hebraico? Existe a sílaba aberta e a sílaba fechada. A sílaba aberta é quando tem uma consoante e uma vogal. Por exemplo, aqui, uma consoante e abaixo temos essa vogal. Então, quando essa vogal ela está na sílaba aberta, ela tem som de A. Então, aqui ela tem som de pá, certo? Pacadetá, certo? Seria a pronúncia dessa palavra. Pacadetá, certo? Então, aqui eu tenho uma sílaba aberta. Então, ela tem som de A. Beleza. Aqui eu tenho a palavra com duas sílabas. Aqui eu tenho 3 sílabas, né? Tenho essa aqui a primeira, tenho essa aqui a segunda, tenho essa aqui a terceira. Como que eu sei como é que eu sei fazer a divisão silábica no hebraico? Simples. A divisão silábica no hebraico ela é feita pelo total de vogais longas que ela tem dentro, ou vogais cheias, no caso, longa não, vogais cheias que ela tem dentro de uma palavra. Por exemplo, quantas vogais cheias ou cheias temos aqui? 2, que é essa aqui e essa aqui, certo? 2 vogais cheias. Logo, tenho 2 sílabas. Aqui, quantas vogais cheias eu tenho? 2. Essa e essa. Então, quantas sílabas eu tenho? 2. Quantas vogais cheias eu tenho aqui? 3. Então, quantas sílabas eu tenho? 3. 1, 2, 3. Ok. Certo? Então, o que ocorre? Aqui, mesmo fator, 2 sílabas. 1, 2. Certo? Então, o que ocorre? A sílaba fechada no hebraico, ela se dá quando tem uma consoante, uma vogal e uma consoante. Então, sílaba fechada. Por exemplo, aqui. Ou aqui, vamos pegar aqui em cima, né? Por que você pronuncia midebar? Midebar. E aqui, cod. Por que ela tem som de O e aqui ela tem som de A? E aqui tem som de A. Bem, quando essa letra aqui, ela está dentro de uma sílaba fechada, não acentuada, ela tem som de O, como aqui. Aqui você tem 2 sílabas. Veja, uma consoante, uma vogal e uma consoante. Logo, sílaba fechada. Não tem acento nesta sílaba. Então, como ela não está acentuada, ela é átona, isto é, sem acento. Então, aqui você tem cod. Isso aqui, esse pontinho aqui em cima, ele tem som de O. Então, cod, certo? Aqui abaixo ela tem som de A. Aí você talvez pergunte, tá, mas se aqui tem som de A, como é que aqui tem som de A e é uma sílaba fechada? Porque isso aqui é uma sílaba fechada. Bem, quando essa letra está em uma sílaba fechada, onde a tonicidade na sílaba vai estar, então ela tem som de A. Ou seja, se a sílaba for fechada e tiver um acento, então tem som de A. Aí talvez você pergunte, tá, mas não tem nenhum acento. Bem, na língua hebraica, quando uma palavra ela não tem acento, onde ela vai indicar sua tonicidade, ela não tem acento, o acento é na última sílaba. Qual é a última sílaba aqui? Essa aqui. Então é como se ela tivesse acento. Então se pronuncia como A, midebar. Aqui não. Aqui ela não tem acento. Como o acento ela vai voltar para a última sílaba, então aqui ela fica sem acento e sílaba fechada. Então ela tem som de O. Então, cod, que
Midebar, certo? Aqui, Bereshit, aqui eu tenho duas sílabas, uma aberta e uma fechada. Porque essa aqui é aberta, veja, ela tem uma vogal cheia, que é essa aqui. Só que essa letrinha aqui, ela é considerada uma consoante. Mas por que não é sílaba fechada? Porque essa vogal aqui, ou essa consoante aqui, ela não fecha a sílaba no hebraico. Se ela não fecha a sílaba, ela é aberta. Essa aqui, ela é fechada. Por quê? Porque eu tenho só uma consoante, uma vogal cheia, e esse aqui fecha a sílaba, que é o T. Então, Bereshit, T. Se ele fecha a sílaba, então é fechada. Então, você tem aqui, dentro dessas palavras, essa consom de O, aqui é a consom de A, aquela consom de A, aquela consom de A, certo? Então, esses são os fatores da língua hebraica. Então, quando o Gordon ele chega a fazer essa declaração de que essa letrinha, o kamatz, ele tende para, ele vai tendendo, né, para o som de O. Ele não está falando que ela tem som de A, ele está falando que ela tem som de A, no caso quando ela é longa, quando ela é o kamatz, e ela vai ter som de O quando ela é breve, né? Quando ela tem som de O, ela vai ser uma pronúncia breve. Então, essa letra ela tem dois sons, por isso que ele fala tendendo para o O, mas ela não tem som de A. Nenhum gramático vai falar isso. Eu tenho aqui vários gramáticos de hebraico, onde todos eles comentam sobre essa letrinha e nenhum diz que ela tem som de A. Nenhum sequer. Tanto que eles fazem uma separação dessa letra. Se você pegar o alfabeto, quando eles vão falar sobre os sinais de pontuação onde representam as vogais, eles colocam essa aqui duas vezes. Por quê? Porque em cima ele coloca a consoante de A, abaixo ele coloca a consoante de O. Por quê? Porque são duas vogais diferentes, certo? A escrita é a mesma, mas a pronúncia são diferentes. Se ela tivesse som de A, né, eles colocavam. Ela tem som de. Se essa aqui tivesse som de AU, eles colocariam AU, mas nenhum coloca quando eles vão comentar. Nem o Peixe, nem o Allen, nem o Tomás, nem o Renato Russo, ninguém sequer, eles vão comentar sobre isso. Quando você pega aqui, ó, página 25 da gramática do Page, por exemplo, né? Ele vai trazer ela duas vezes. Ele vai falar para ela aqui, ó. Kametz Hatuf, ou como encosta, certo? Kametz Hatuf. Aí ele vai usar aqui, ó, Kametz, tá? A comentarde. Observe, a comentarde e não tarde, tá? Então, esse é um especialista, né? O Renato Gusso, ele vai fazer a mesma declaração na página 41. Né? Se você tiver essa gramática do hebraico aqui, você pode fazer a sua consulta, tá? Observa. Kametz Gadol, né? Aqui o A. Comencal, A. Só A aqui, ó. A, não sei se vai dar para vocês verem aí, certo? A. Aqui abaixo, cadê? Aqui, ó. Eles colocam o Kametz Hatuf com som de O, como em pó. Veja que ele colocou ela duas vezes, uma com som de A e outra com som de O. E não, se ela tivesse som de AU, ela própria, então eles colocariam som de AU. Mas não existe isso em nenhuma gramática sequer, tá? O Tomás, por exemplo, ele vai fazer a mesma alegação. O Allen também vai fazer a mesma alegação. Então esses são os fatores, tá? Então é isso aí, pessoal. É muito bom você estudar grego, estudar hebraico, porque essas questões, quando aparecem, você vai estar sabendo. Então você já vai saber como responder, como refutar e até ajudar alguém que tenha dúvida concernente a algum assunto, né? Porque o que se tem muito por aí hoje é pessoas falando: o hebraico fala isso, o grego fala isso, mas quando você vai olhar, não é bem assim, né? Às vezes, se um cara ele for tendencioso no grego ou no hebraico, o que ele falar, você não pode rebater. Por quê? Porque você não vai ter conhecimento. Então, se ele mentiu para você, se ele foi tendencioso,
você vai ter uma aplicação errada, você vai aprender algo errado e talvez você pode passar errado também. Então, primeiro, estude com alguém que não seja tendencioso. Estude com alguém que tenha base, que mostre provas de como funciona, né? Então, as pessoas, no caso, né? É bom você estudar hebraico, é bom você estudar o grego, porque aí você vai ficar mais atento, você não vai cair. É muito mais difícil alguém enganar você, porque quando alguém fala, olha, isso aqui está em tal caso, isso aqui se traduz assim, você já vai saber, ah, isso aí eu estudei. Mas se alguém falar alguma coisa que você nunca viu, ninguém nunca viu, pera aí, o que esse cara está falando? Qual é a base dele, né? Então existe aí esses fatores. Então, se você tiver interesse em estudar grego, estudar hebraico, fale comigo, tá? Eu estou dando aula de grego e hebraico online, os dois cursos juntos tem um valor promocional, ok? Se você tiver interesse, é só falar comigo. O meu número está aqui na descrição do vídeo e o meu Facebook também, beleza? Então é isso aí, pessoal. Que Deus abençoe a cada um de vocês.